Você que é vendedor de software está vendo startups no modelo SaaS, indústria 4.0, internet das coisas, inteligência artificial, ferramentas gratuitas o tempo todo e esse cenário dá até uma sensação, uma preocupação, na verdade, com o futuro do vendedor de software. Mesmo assim, você enxerga ou você consegue perceber pessoas querendo encontrar uma saída entrando no mercado que você está, vendendo exatamente os mesmos produtos. Da mesma forma, os mesmos serviços com os mesmos preços, ou talvez até preços cada vez menores. Mais ou menos assim é isso que a gente encontra no mercado. O que nós estamos vivendo é um momento extremamente difícil. E o que está acontecendo é uma avalanche digital. Todo mundo está indo no mesmo caminho. Veja alguns sintomas que eu levantei aqui. Todo mundo fazendo live com conteúdo, querendo vender software, demonstrando tela, convidando clientes, fazendo talvez até quem já fazia preços baixos agora está fazendo preço mais baixo ainda. As pessoas que antes não respondiam e-mail ou não atendiam as ligações, agora está cada vez mais difícil de conseguir um contato por esse caminho. Como é que as pessoas que estão fazendo exatamente como faziam antes estão vencendo os desafios? Na verdade, eles não estão. Grande parte dos vendedores, inclusive que eu pesquisei, simplesmente estão fazendo mais do mesmo. Estão copiando quem está fazendo e que não sabe se está indo para o caminho certo. É mais ou menos a mesma coisa que dizer que quem quer se diferenciar tem que fazer diferente, mas copia. Mas eu quero citar quem está fazendo certo de como ser diferente e de como você mesmo pode utilizar técnicas para melhorar suas vendas, para melhorar a venda do seu software nessa fase, né? Que eu posso dizer que é uma adaptação de todo o cenário. Como a Carol, que depois de fazer, depois de passar por uma fusão entre empresas, procurou dentro do mais essencial aplicar as ferramentas, aplicar as técnicas e fechou o primeiro lugar de vendas no Brasil inteiro. Esse é o meu objetivo, inclusive, que eu tenho dentro do mais essencial, que é o meu programa de certificação para vendedores de software. Lá dentro do treinamento você vai encontrar técnicas como montar perguntas de qualificação da oportunidade da compra de software, de como escrever e ser mais persuasivo nos templates e ferramentas para você vencer esse desafio buscando uma diferenciação, mas principalmente buscando se destacar à frente à sua concorrência. Agora, o que é o mais essencial? O mais essencial é uma certificação comercial definida e exclusiva para vendedores. E ao longo de cinco módulos, você fará todas as aulas e vai se aprofundar sobre a sua visão: qual é o seu papel como vendedor de software, quem é o médico né, do processo de vendas, mas principalmente o processo de compra. Como prospectar, como abordar, como qualificar oportunidades do seu mercado de forma correta, sendo visto exatamente como um consultor do seu processo, do processo de compra do cliente, mas do seu processo de vendas, para não perder nenhuma oportunidade. Porque as pessoas compram pela razão, mas elas resolvem e decidem pela emoção. Então se você conseguir ser mais persuasivo e demonstrar para ela que você realmente tem a melhor solução para ela, dentro do mais essencial, ao completar todos os exercícios, você vai ter resultado e vai ter uma conclusão para você conseguir chegar nesse ponto junto com o seu prospect, obviamente buscando se destacar sobre tudo o que está acontecendo. Resumindo, você terá em suas mãos um método claro e de fácil aplicação para você desenvolver a sua carreira no comercial de qualquer empresa de tecnologia, qualquer empresa de software. E você pode inclusive começar pelo módulo social selling, que é onde eu ensino, na verdade, as estratégias para você montar a lista, qualificar leads e usando os templates que eu coloco dentro desse treinamento para você converter aquele lead em prospect que depois, obviamente, em clientes fiéis do seu negócio. E eu mostro tudo que eu faço lá dentro, eu mostro exatamente porque eu aplico nas minhas redes sociais, sem queimar a minha imagem, usando, na verdade, a automação de forma não equivocada uma, uma, uma automação de forma inteligente. Quem aplica essas mesmas técnicas, que eu vou ensinar para você dentro do mais essencial, ocupam, na verdade, uma posição de destaque nas empresas. É o caso do Antônio, que é representante da Cigan Paraná, que fez o meu treinamento lá em 2017 e, por dois anos consecutivos, ele ganhou premiação de campeão de vendas das unidades, dos canais de vendas. Exatamente também como a Carol da Mega, que depois de fazer o mais essencial. Ela buscou, na né, verdade, uma preocupação de uma movimentação da própria empresa. Ela buscou dentro do mais essencial se aprimorar e ela tirou recentemente como o primeiro lugar no Brasil. E como a Nicole, que era SDR, e hoje é consultora comercial, especialista em vendas, se você acha que o Mais Essencial é para vendedores ou para profissionais que estão começando na carreira, você está enganado. Então clique no link que acompanha esse vídeo e se inscreva hoje para você receber mais de R$ 1.300 de bônus só na inscrição do Mais Essencial. Nós temos muito espaço para trabalhar muito mercado a ser explorado ainda mesmo com todo esse movimento tecnológico mesmo com toda essa situação e também com a imersão digital que nós estamos vivendo. Se as pessoas precisam de você para comprar o seu software elas precisam de alguém que realmente ajude elas a tomar uma decisão e o seu papel o seu papel é um papel de médico que é exatamente o que eu mostro como você se comportar, como você vender o seu software, como você gerar mais comissões dentro do mais essencial. Então não deixe essa situação engolir você. Ela está passando, né? Obviamente, ela é uma situação passageira e você estará sempre preparado para saber, né? obviamente, saber como agir. Tá bom? Então não perca a oportunidade de se inscrever no Mais Essencial e garantir todos esses bônus para você começar agora a dar um passo na sua carreira. Vamos juntos e a gente se vê lá dentro do time do Mais Essencial. Um grande abraço!